Terceira não, quarta tentativa pra gravar essa porcaria, porque sempre alguém entra no quarto aqui e faz a desgraça. Vamos ver agora com a porta trancada. Vou ter que matar aqui. Não, parece que. Poção de HP. Mana é para os fracos. Matar o quê? Imp Soldier. Ok, vamos lá, dar corridinha. Não serve pra nada essa corridinha. Esse jogo aqui dá pra jogar sem a interface. Muito bom. Basicamente combinações de mouse e direcionais. Ah, minha voz é esquisita porque eu tô doente. Learn. Não, pera. Bosta. Será que dá pra aprender todas as skills? Mano. Tenho 4 skill points, mas dá pra aprender bosta nenhuma. Matar, tá. Imp Snatch Soldier. Não sei como chegar aqui, vou matar o monstro. De neve. Toma esse chute na cara. O nome do personagem aqui é Tachizaki, porque é uma homenagem àquela MC Tachizaki, do Pararatimbum, ao cabelo azul. Ironicamente, está na floresta igual no Chris, mas não é intencional. Ai, cara. Thank you.
Não é pesado. Pra quem joga, já jogou Terra, sabe que o Terra é mais pesado. Esse aqui é mais bonito graficamente que o Terra. Dá pra ver a paisagem lá no fundo. Detalhe dos personagens. Bem detalhado, dá pra ver os poros, o suor no rosto dela. Isso não Terra no Terra não tem, eu não sei se é algum problema com a engine ou com a otimização do jogo de lá, que é pra... voltado pra processador de 2 núcleos. O meu é de 8 núcleos e fica uma bosta lá. Jogo com 30 FPS, raramente, às vezes eu tenho uns picos de 40, 50. E aqui está bem, apesar de não estar com muito FPS, deve ser também por causa do envio de dados do jogo, tá aqui ó, 58, 59. Aí o mínimo que eu tô pegando é 40, mas tá fluido. Movendo mas num lugar bem... Tá bom, na cidade tinha muito detalhe também e não caiu muito. Tem que entrar numa cidade aqui pra ver depois. Impeach it, thirst the bottle, take it away. Não faço a mínima ideia que tem que fazer. Acho que tem que ser isso aqui. Esse ataque aqui é Shift Left Click. Tô com um Gap Closer. Tá me matando! Vou pegar isso aqui. Acho que de quest tem que aparecer. Tamer. Isso aqui tá com lag. Olha. Ou eu estou vendo com isso. Tá. Eu peguei um capuz. Ah, tem costume. Que beleza. O que eu tenho que matar? Hey!
passar. Interessante, interessante. Nível 10. Que joguei lá. Recomendado. Dark Deal. Return some of the Agapit Build Dark. Crowfire. Esse aqui parece o golpe do Kyo, The King of Fighters. E... é igualzinho. Engraçado que ela ataca com a mão, mas com a ponta dos dedos, tipo, simulando uma garra igual o Miori. Mas esse ataque é tipo... foi exatamente pensando nisso que eu quero esse personagem, tipo, sei lá, mas é legal. Muito bom em jogar. O servidor aqui no ocidente vai sair pra gente no ano que vem, na metade do ano que vem, que vai ser a primavera no hemisfério norte, provavelmente. Provavelmente, segundo as notícias que eu vi ultimamente. O canal não tem intro ainda, mas quem sabe um dia. Provavelmente quando já estiver lá nos Estados Unidos vai ter. Se eu fosse esperar dá pra ver que a dificuldade dessa classe é alta, porque é muita combinação que você tem pra causar um dano adequado. Eu provavelmente não tô fazendo nada direito isso aqui. Não sei os combos que tem, eu sei que isso aqui aumenta o dano, isso aqui aumenta esquiva. É isso aí. Um charme de destruction. Acho que essas torrezinhas aqui tem que descer a porrada, né? Vamos lá. Thank you.
não é impossível upar somente fazendo grind, né? Grind é o puro bater nos mobs até doer a mão. Tem gente que curte isso, eu sou um dos adeptos disso, juntar um monte de mob e passar o rolo à vontade. Ah, roubando meu loot, vou tapecar, seu bosta. Mata quê? Acho que não é perigo, todo mundo. Curte comentário, calma. Isso não atrapalharia o progresso de quem tá vendo o jogo pela primeira vez, quando estragar toda aquela nhanhanhanhanhanhã. Tipo como é no um jogo que eu joguei há muito tempo atrás chamado Icon Online, que pegava level 10, você gritava PK e ficava dando tiro em todo mundo. Ah, beleza. Tá, eu acho que eu devo ter feito a coisa já. As vantagens de jogar sem interface é que ela causa um lag gráfico, porque como esse sistema ele tem que analisar todos os dados que vem se movimentando. O que eu tô falando aqui pode ser uma completa aposta, mas é o que eu acredito que é. Por ser uma imagem que fica sempre estática na sua tela, ela não fica em transição conforme você anda no mapa. Por exemplo, se você ficar parado, tá tudo estático. Se você ficar andando, todos os pixels estão se movimentando e a placa de vídeo, processador, tem que processar tudo isso. Paralelamente, ele tem que manter estático todos esses outros parâmetros aqui. Estático, tem que ficar estático, tem que ficar estático. O que gera um... O que eu acredito que gera um pequeno delay, dando uma quedinha de FPS. Mínima, mas acontece. O que eu acredito que é. Que provavelmente também deve ser uma bosta que eu estou falando e não pode ser o caso. Porque aqui você vê que fica bem um pouco diferente que quando eu estou com a interface habilitada, o movimento. Sinta uma coisa, sinta outra. Acho que até no combate também. Puramente pode ser aquele efeito placebo, né? Eu acredito que quando não tem, eu acredito que fica desse jeito. Mas é o que eu acredito que é. Eu acho que depois que você decorar todos os golpes e tal, acho que a única coisa que não vai ter interferência, que eu não vi ninguém ainda, sim, PVP. Vai aparecer o nome das pessoas mesmo sem a interface ativada. Subiu de nível! Já tá bom aqui o vídeo, vou deslogar até pra fazer o upload disso aqui, porque tô com um VPN, não vai dar pra fazer o upload de nada. Geralmente eu ia fazer live stream pra gravar isso aqui, mas por causa de VPN não tem como. Tem a internet do show do milhão aqui, mas é isso aí. Vou colocar isso aqui. Valeu, falou.